Já se perguntou como é o funcionamento da geladeira aí da sua casa? Essa geladeira é uma máquina térmica? Consigo usar a termodinâmica para explicar o seu funcionamento? Bora responder a essas perguntas aqui nesse Trem de Física. Vamos começar o nosso estudo sobre as geladeiras analisando e compreendendo a segunda lei da termodinâmica. Essa lei ela tem vários enunciados, e um desses enunciados, o que eu vou apresentar aqui para vocês, conhecido como enunciado de Kelvin-Planck, nos diz que é impossível uma máquina térmica operando em ciclos retirar calor de uma fonte e transformá-lo integralmente em trabalho. Então, essa lei ela descreve aí como que se dá a direção do fluxo de calor em processos naturais. Tem até um enunciado aí dessa lei, que muita gente diz que é óbvio, fala que a transferência de calor se dá espontaneamente sempre de um corpo em alta temperatura para um corpo em baixa temperatura. Nunca se dá ao contrário. Pensando nessa relação entre trabalho e calor, a gente consegue associar aí facilmente aí com a experiência do dia a dia que transformar trabalho em calor é uma tarefa relativamente fácil, né? Por exemplo, se eu esfrego aqui as minhas mãos, eu estou transformando trabalho mecânico, lembrando que trabalho para a física é força vezes o deslocamento, então estou transformando esse trabalho mecânico de esfregar as mãos em calor, né? O meu sistema aqui está aumentando a sua temperatura. No entanto, se eu quiser transformar calor em trabalho, aí já é uma tarefa mais difícil. O máximo que eu posso fazer é transformar parte desse calor em trabalho. É isso que a segunda lei da termodinâmica nos diz. Bem, então, o que é uma máquina térmica? Uma máquina térmica é exatamente um dispositivo que vai transformar energia interna em trabalho mecânico. Então, a ideia básica aí das máquinas térmicas é que o trabalho mecânico ele pode ser obtido à medida que o calor flui de um sistema de alta temperatura para um sistema de baixa temperatura. Lembrando dos dois enunciados aí que a gente já comentou da segunda lei da termodinâmica. Bem, então, ao considerar máquinas térmicas, a gente fala de reservatórios. Um reservatório de alta temperatura e um reservatório de baixa temperatura, ou fonte quente e fonte fria. E aí que muita gente tem dificuldade em assimilar os diagramas que a gente faz para representar essas máquinas com situações do dia a dia, né? Com situações da nossa vida real. Bem, então a gente já sabe, pela segunda lei da termodinâmica, que o calor ele vai ter que fluir, né, de um reservatório, né, de um sistema de alta temperatura para um sistema de baixa temperatura. E a gente sabe também que a gente não consegue converter totalmente esse calor em trabalho mecânico. Bem, então, aqui do lado tem um diagrama de representação dessas máquinas térmicas e a gente sabe que o calor ele flui da minha fonte quente, a máquina térmica vai converter parte desse calor em trabalho mecânico e o restante desse calor, né, o fluxo de calor tem que ir para a minha fonte fria. Então, uma máquina térmica, ela aumenta a sua energia interna quando ela absorve calor de um reservatório de alta temperatura, converte parte dessa energia em trabalho mecânico e expulsa o restante dessa energia para um reservatório de baixa temperatura. E passando aí desse diagrama para uma situação de máquina térmica real, bora analisar esse motor a combustão de um automóvel. Bem, então nesse motor eu tenho que ter ali um reservatório em alta temperatura, vou ter que ter a realização de trabalho mecânico e um reservatório em baixa temperatura. Bem, esse cilindro aqui dos motores é chamado de câmara de combustão. Essa câmara de combustão ela vai receber uma mistura ali do combustível, vamos supor gasolina, com ar. Nessa câmara de combustão vai ter uma faísca ali gerada pelas velas do motor e essa mistura de gases vai entrar em combustão. Então, a minha câmara de combustão seria o meu reservatório de alta temperatura. Bem, ao entrar em combustão, o êmbolo aqui do motor, ele vai aqui se movimentar e esse movimento aqui, ele é transmitido
para essa peça aqui, ó, na parte de baixo do motor, chamada virabrequim, que nada mais é do que como se fosse uma manivela. E aí esse eixo ali do virabrequim que vai ser responsável depois para transmitir esse movimento para as rodas do nosso carro. Mas isso é assunto para uma próxima aula. Bem, então aqui, com o movimento do êmbolo aqui do virabrequim, eu tenho transformação e a conversão de parte dessa energia aí do fluxo de calor em trabalho mecânico. E aí os gases aqui resultantes da minha combustão vai ser expelido aí para fora do motor. Então ele vai ser expelido, aí, expulso, através do cano de descarga do automóvel. Então o ambiente externo aí do automóvel seria a minha fonte fria. Agora vamos ver uma outra máquina térmica, para entender aqui qual é a importância da diferença de temperatura para o seu funcionamento. A gente vai considerar uma turbina a vapor. Bem, nesse diagrama aí, ó, eu tenho a caldeira aqui da minha turbina, onde eu tenho água, e essa água vai ser aquecida através de um processo externo. Pode ser queima de carvão mineral, pode ser aí a fissão nuclear do urânio nas usinas nucleares, né? Então, essa água em alta temperatura muda o seu estado para vapor. E aí eu tenho vapor aqui, ó, em alta pressão e temperatura. Bem, esse vapor em alta pressão, ele vai fazer girar as pás da minha turbina a vapor. Essa turbina a vapor, né, o eixo ali da turbina a vapor, vai estar acoplado a um gerador e esse gerador vai gerar energia elétrica. Bem, e na exaustão aqui da minha turbina, eu vou ter o condensador. Como o próprio nome diz, o condensador ele vai condensar o vapor, né, vai mudar de estado ali, o vapor vai para líquido. E aí essa água é sugada por uma bomba e volta para a caldeira e o ciclo se repete. Bem, se eu tiver na entrada aqui da minha turbina uma pressão igual à pressão na exaustão da turbina, bem, se eu tiver a pressão em cima igual à pressão embaixo, as pás da turbina elas não iriam girar. Então é de extrema importância a diferença de pressão para que as pás da turbina girem. Bem, e o condensador, ele tem esse papel, né? Ele, ao condensar o vapor, ele diminui a pressão ali do vapor, transformando o vapor em líquido. Bem, então, nesse sistema, temperatura e pressão, né, elas andam de mãos dadas. Então, quando eu tenho na entrada da turbina um vapor em alta pressão, também é um vapor em alta temperatura. Na exaustão da turbina, onde eu tenho o vapor ali em baixa pressão, eu também tenho baixa temperatura. Então, essa diferença de pressão responsável pelo funcionamento da turbina está diretamente relacionada com a diferença de temperatura. Então, quanto maior for a diferença de temperatura dos meus dois reservatórios, né? Então, aqui na parte de vapor, aqui em alta pressão, eu tenho o meu reservatório de alta temperatura e aqui no meu condensador eu tenho o meu reservatório de baixa temperatura. E a realização do trabalho mecânico aqui é realizado na turbina, né? Bem, então quanto maior for a diferença de temperatura dos meus reservatórios, maior vai ser a eficiência da minha máquina térmica. Daí que vem essa famosa fórmula aí de eficiência em máquinas térmicas operando em um ciclo de Carnot. O N aí da minha fórmula é eficiência, então vai ser igual a 1 menos T2, que é a temperatura da minha fonte fria, dividido por T1, que é a temperatura da minha fonte quente. Bem, então, quanto maior for essa diferença, se é temperatura da fonte quente dividido pela temperatura da fonte fria dividido pela temperatura da fonte quente, então, quanto maior for a diferença de temperaturas, menor vai ser o resultado aqui da minha fração, né? T2 sobre T1. Então, mais próximo, a minha eficiência vai chegar de 1, né? Mais próximo de 100%. Nunca vai chegar a 100%. É uma limitação das máquinas térmicas, né? Essa temperatura T1 e T2 aí, na fórmula, ela tem que ser no sistema internacional, né? Então, tem que ser dada em Kelvin. Como a gente nunca vai ter
o 0 Kelvin, né? O zero Kelvin é impossível de alcançar, então nunca vou ter uma eficiência de 100%. Na verdade, fica muito longe de 100%. Beleza, máquinas térmicas eu acho que está essa parte conceitual bem explicadinha, mas e a minha geladeira? Como que funciona a geladeira? A geladeira, então, é uma máquina térmica? A resposta é sim e não. Porque é uma máquina térmica, porém funcionando ao contrário. Porque na geladeira, eu vou fornecer trabalho mecânico para que haja um fluxo de calor não espontâneo da minha fonte fria para a minha fonte quente. Então, representando a minha geladeira, eu tenho o motor ali do compressor que vai fornecer trabalho mecânico e eu vou ter um fluxo de calor que é da minha fonte fria, que é o interior da minha geladeira, para a minha fonte quente, que é um ambiente aí ao redor da minha geladeira. Agora, vamos analisar o funcionamento da geladeira em etapas, para ficar mais fácil a compreensão. Bem, a primeira etapa é quando eu tenho ali um aumento da temperatura no interior da geladeira e eu tenho um dispositivo chamado termostato que vai ser sensível a esse aumento da temperatura. E aí esse termostato ele vai fechar uma chave que liga o compressor da geladeira. O compressor, como o próprio nome diz, ele vai ser um dispositivo responsável por comprimir, né? Ele vai espremer o gás que tem ali no circuito de funcionamento da geladeira. O barulho que a gente ouve da geladeira é exatamente desse compressor, né? Do motor desse compressor. Então, o compressor ele vai apertar o gás refrigerante que a gente usa na geladeira e esse fluido aí, a gente fala gás refrigerante porque é um fluido responsável pelo resfriamento da nossa geladeira. Então, essa compressão ela é realizada de uma maneira muito rápida. Tão rápido que a gente considera uma compressão adiabática, onde não dá tempo de haver troca de calor com o ambiente externo. Então, nesse processo, lembra que eu falei, né? Temperatura e pressão andam de mãos dadas. Então, como eu tenho um aumento da pressão, né? Quando eu tenho a compressão do gás, então, o aumento da pressão, eu também vou ter um aumento da temperatura desse gás. Na segunda etapa de funcionamento da geladeira, o gás refrigerante em alta temperatura vai passar por uma longa tubulação, que é essa grade que a gente tem na parte de trás aí das nossas geladeiras. Bem, essa tubulação ela é chamada de condensadora, porque ela vai exatamente condensar esse gás refrigerante, né? Então vai mudar de estado de gás para líquido. Então essa grade, o que ela vai fazer? Ela aumenta e muito a superfície de contato do fluido com o ambiente externo. Meu ambiente externo vai ser então a minha fonte quente, né? O meu reservatório de alta temperatura. E aí com essa troca de calor, né, com o ambiente externo, o fluido ele muda de estado de gás para líquido. Então essa tubulação na parte de trás da minha geladeira funciona mais ou menos como se fosse um radiador de um carro. Ela aumenta a superfície de contato com o ambiente externo para facilitar a troca de calor. Então é exatamente por isso que a gente não deve utilizar essa grade da geladeira como varal. Muita gente faz isso, né? Porque com a troca de calor, essa tubulação fica aquecida, facilitando aí a secagem das roupas. Porém, você diminui e muito a eficiência da sua geladeira. Logo, você vai ter uma conta de energia bem mais cara. Bem, passando para a terceira etapa do funcionamento da minha geladeira, eu vou ter o meu fluido refrigerante, que agora está no estado líquido, ele vai passar por uma válvula de expansão. Essa válvula de expansão, ela está depois da minha condensadora, né, depois daquela grade na parte de trás da geladeira, e antes da parte interna aqui da minha geladeira. Essa válvula de expansão, ela vai fazer exatamente com que esse líquido refrigerante se expanda quando entra no interior da nossa geladeira. Bem, a intenção dessa válvula, então, é provocar uma rápida expansão. E essa rápida expansão vai ser uma expansão adiabática. Lembra do que a gente falou, né, de pressão e temperatura, né? Então, eu vou diminuir muito a minha pressão. Então, esse líquido agora ele vai evaporar, vai se transformar
em vapor, por isso que a tubulação dentro ali da geladeira se chama evaporadora. Então, se eu tenho uma diminuição da pressão, eu também vou ter uma diminuição da minha temperatura. Então, se o fluido refrigerante, que agora é um gás, né, ele diminui muito a temperatura, ele vai ser capaz de absorver calor do interior da geladeira. Então, vai fluir calor do interior para o fluido refrigerante. Nessas duas imagens, são imagens de tubulação evaporadora que tem no interior da geladeira. Essa parte de baixo é uma evaporadora de uma geladeira mais moderna. Então, é exatamente igual a condensadora, né? Eu tenho vários tubos aí dando voltas, de forma que eu aumente a superfície de contato, né, do fluido refrigerante com o interior da geladeira, aumentando aí a minha taxa de troca de calor. Bem, e essa tubulação ela fica aí, embutida aí dentro da carcaça da geladeira. Já na imagem de cima, é a carcaça de um congelador de geladeiras mais antigas. E aí a tubulação evaporadora está aqui, ó, nessas ranhuras aqui da carcaça do meu congelador. É por isso que dá ruim, muitas vezes, quando essas geladeiras aí antigas congelam no seu interior. E aí o pessoal vai descongelar, então desliga a geladeira, e ao invés de esperar o gelo ali todo derreter, a pessoa está com pressa, pega uma faca e vai tentar quebrar o gelo ali no interior do congelador. E aí a faca às vezes perfura o gelo e também perfura essas tubulações aqui, a tubulação evaporadora. Então, ao perfurar a tubulação, o gás escapa e parabéns, você acaba de estragar a sua geladeira. Então, ó, esse gás aí que absorveu o calor de dentro da geladeira, agora ele está pronto para o passo 1 novamente e a geladeira seguir aí operando em ciclos. Se a gente resumir todas essas 4 etapas, então a gente tem a primeira etapa, onde eu tenho uma compressão, né, do gás refrigerante. Essa compressão é uma compressão adiabática, onde eu tenho um aumento da pressão e um aumento da temperatura do fluido refrigerante. Bem, esse fluido refrigerante vai passar ali pela grade, né, pela condensadora, que é a parte de trás da minha geladeira, e vai trocar calor com o ambiente externo. E aí esse fluido refrigerante muda de estado, gasoso para líquido. E aí na terceira etapa, ele passa por uma válvula de expansão, que expande aí o líquido refrigerante. Essa expansão é uma expansão adiabática, onde eu tenho uma diminuição da pressão e uma diminuição da temperatura. Então ele mudou de estado para vapor, então passou pela tubulação evaporadora na parte de dentro da geladeira, e aí esse vapor em baixa temperatura absorveu o calor do interior da minha geladeira e volta para o passo 1. Bem, espero que ninguém mais tenha dúvidas sobre o funcionamento das geladeiras. Curtam o vídeo, dá uma moralzinha aí para o canal. Até o próximo Trem de Física!